galera, Douglas Planet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Acabou aí de sair a atualização, beleza? Já trouxe dois vídeos aí bem legais, vai lá, assiste, tá? Assista. E eu vou trazer nesse daqui em especial as novidades aí, beleza? Mostrando aí as coisas novas que vieram para o jogo, né? Primeiro aqui o craft, que acredito que todo mundo já fez, né, galera? Esse daqui que é o do drone, né? A gente já produziu, já tem lá o drone lá na base. Agora gravei um vídeo como que faz para pegar as peças também lá no laboratório, tá? A gente vai estar fazendo live às 21 horas limpando o laboratório. E o Marcelo, mano, nem tinha me tocado porque ele tava meio apagadinho, né? Uma bancada de melhorias de drone aqui também, tá? É, este craft aqui. E eu acho que é só isso, né? Aqui nessa... Esse aqui, será que vai liberar essa, esse negócio aqui com essa 4-3, né, galera, do laboratório? É, vamos ver. Agora, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês hoje aqui seria no aceitamento. Tem uma coisa também legal aqui na torre de vigia. Eu até mostrei no vídeo, mas foi pro finalzinho, né, galera? Eu vou deixar aqui pra vocês, tá? E vamos ver as novidades aí, beleza? Vamos já direto aqui, então, para o aceitamento, beleza? E vamos entrando pra ver as novidades. Galera, chegando aqui no assentamento, beleza? A gente consegue verificar alguns dos novos crafts aqui nas próprias bancadas, tá vendo? Deixa eu colocar aqui todos os... aqui já aparece, tá vendo? Aparece... Caramba, pior que eu tenho o nível 3 bloqueado, mas eu fiz aquele esqueminha lá, né, mano? E olha aqui, ó, a gente tem o nível 4 aqui pra poder tá liberando, né? Esse aqui eu não sei se ele já tava. Bancada de eletrônica parece que não, tá? Não tava não, galera. Bom, em breve novos projetos aqui também. Vamos verificar aqui outra sala. É aqui que a gente tem acesso, né? Níveis... Todos. Ó, esse daqui também, né? Armação de ferro. Bancada de solda. Tá, vamos ver lá nos crafts já também. Caraca, parece que isso aqui não tá funcionando mais não, hein, galera? Deixar essas bancadas aqui, ó. Vamos ver, depois eu vou ligar o combustível aqui pra ver como é que tá funcionando. Deixa eu colocar já o combustível. Quer ver? Na verdade. Ver se liga essa outra aqui. Não ligou não, ó. Ele tá meio bugado, tá? Vamos ver isso daí. Caraca, mano, que será que tirou esse negócio aqui? Depois eu vou até fazer os testes aí. Nossa, ainda bem que eu peguei bastante parafuso, hein? Não peguei muitos itens ainda não. Poderia ter pego mais. Caraca, então era um erro do jogo. Então isso daí, se foi, não aproveitei muito não. Devia ter aproveitado mais. Tem só 12 canos só. Mas tudo bem, não tem problema não, tá? A gente consegue estar utilizando aí daquela mesma forma, né? Vamos ver aqui agora essa daqui. Todos os níveis. Ó, aqui não mudou, mudou isso daqui, pallet, tanque, mais duas, né, no caso, level 4, aqui não é só para armazenamento, né, galera? Essa parte de baixo aqui, aqui, ó. Olha aí, tá vendo? Aqui eu já tenho, como já tem todos os pisos, eu vou ter que ficar intercalando, vou ter que usar só uma agora, vamos ver, vou ter que fazer tudo de novo, parece que eles atualizaram isso daí, vai liberar agora viga de cobre. Nossa, vergalhão de ferro. Nossa, esfriador. Nossa, parede. E aqui mais níveis, né, galera? Olha isso aqui, ó. Olha, isso aqui é o que a gente já tem, né? Nossa, vai ser tenso, mano, pra fazer isso daqui, ó. Aí a gente clica aqui, galera. Ó, cadê? Não, sai daqui. Olha aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Já tem ali o... Não, esse aqui. Não, ó, tá vendo? Secador de madeira. Prensa mecânica. Não, prensa, acho. Eu não tenho. Função, já tô até... esfriadora. Eu não tenho os materiais pra fazer, tá, galera? É que eu não tenho, que precisa do Bregnet, né? Máquina de broxamento. Eita, nós! Eita, máquina de broxamento ali. Deixa eu colocar isso aqui, a montagem a gente já viu, né? Bancada de solda, prensa hidráulica, né, galera? E vamos ver aqui a oficina, ó. Oficina, bancada de eletrônica, né? Que a gente já viu ali, tudo mais, a pia. Certo? Então aqui, essas são as novidades que a gente tem por hora. Deixa eu analisar aqui um pouquinho mais. Caraca, mano. Que barato louco. A muralha. Parece que os itens mudaram aqui. Eu não tenho ela... Level 3, eu acho que eu nem tinha feito, tá? Agora tem a do level 4 também, beleza, galera? Assim que eu tiver esses prints, as informações aí das muralhas de level 4... Eu vou atualizando vocês aí, beleza? Vamos embora daqui, que eu acredito que seja isso que a gente tenha novidades aqui por hoje. Ih, mamãe! Essa arma!
Vamos lá, beleza? Deixa eu sair aqui do mapa aqui. Galera, eu vou entrar aqui na torre de vigia pra ver se mudou alguma coisa ali, né? Porque, né, eu acho que não mudou nada não. Vamos só entrar pra ver. Galera, torre de vigia aqui, a única diferença que teve é que agora tá chovendo neste local. O carinha tá aqui debaixo da chuva. E é isso. Tiraram o corpo baú que tinha aqui, né, galera? Os meus motores, geradores também que tinha ali, não tinha nada de interessante. Certo, então aqui não mudou, né? Mudou isso aqui. Tá vendo? Ah. Galera, essa central aqui a gente não tem muito acesso. Eu tô vendo que tem zumbis ali dentro, ali, ó. É, vamos utilizar essa habilidade aqui pra ver se a gente tem acesso a mais alguma coisa. Não, aqui tem ali é como se a gente tivesse... Caramba, mano. A gente consegue analisar um pouquinho mais ali a parte de dentro, ó. Tem um zumbi ali, alguma coisa parecida, a gente vai precisar do drone. Caraca, por que eu vou precisar do drone, mano? Eu quero ver como é que o drone vai entrar nessa pega, cara. Tem um negócio ali, tá? Deixa a habilidade de carregar ali, um caminhão ali radioativo. Vamos, ó, tem zumbis ali, tá? Tem outro painel ali na parte de dentro, hein, galera? Beleza? Vasculhar ali, ó. Ah, zumbi normal, tá? Zumbi normal. Tá, vamos analisar por aqui, esperar a habilidade de carregar. E galera, se não deixou o seu likezão aí, mano, gostaria de deixar o seu likezão aí pra fortalecer, tá? Beleza, não vai embora, queridão. Deixa eu esperar a habilidade de carregar aqui, ó. Já é, se é novo no canal, já se inscreva, beleza? Acho que ela vai... Ainda bem que essa habilidade... Qual drone? Ah, eu vi um negócio aqui do drone. Que eu, poxa, o drone? O que aconteceu? Caramba, demora pra carregar, mano. Vamos lá. Caminhão. Ó, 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 ó. Asqueroso, né? Eu vou mostrar aqui agora, mas talvez eu vou fazer o corte, tá? Pra carregar. Beleza! E olha ali, a gente tem um setor abandonado, né? Ó. Temos um pouco mais de informações aqui deste local antes da gente entrar. Agora deixa eu ir lá pra torre de vigia, galera, mostrar o outro item pra vocês. Galera, a última novidade, assim, que eu vi, né, aparentemente, aí o Jota ele mandou o print, eu fui lá, ver como é que era, eu acho que eu tô sem energia, mano. Energia, vou pegar combustível ali, tá, ali na torre de vigia, tá, tem um super barco lá, eu até mostrei no vídeo aí, o primeiro que eu gravei, só que ele ficou bem lá no finalzinho, realmente, galera... E pior que nesse daqui também tô deixando bem no finalzinho, né, galera? Ai, mano, mas é que a gente foi seguindo a sequência, né? Beleza? Então, por hora, acredito que sejam essas aí, antes da atualização, né? Pode ser que esse vídeo possa nem ir ao ar, né? Porque vai sair a atualização do passe hoje. Pode ser que mude alguma coisa. Se você tá assistindo ele, é porque não mudou. Né? Beleza? Então deixa aí, mano. Tô assistindo da Ark aqui, ó. Tô na área, beleza? Vamos lá na torre de vigia. Como você falei, tava assim como estava. Tem um esquema aqui pra você não gastar combustível, né? Mas eu não tenho energia, como que eu vou fazer esse esquema, né? E chegamos aqui, galera. É o seguinte, eu já matei. Tem um monte de inimigos aqui, né? Beleza? E olha aí, olha o barco que tem aqui, doideira. Pra que é isso aqui? Os caras colocou isso aqui pra nada? Deixa eu tirar isso aqui, ó. Um pouquinho mais pra cá, deixa carregar ali. Deixa eu matar um parasita aqui, um pirata. Quer dizer, parasita. Poxa, a conexão até caiu, mano, do jogo, tá, galera? Parece que é só isso mesmo, tá? Eu andei um... Eu vim aqui mais pra cima e tudo mais, né? Tô o barco, tá? Por que será que eles colocaram aquele barco ali? Ali, né? É próximo da plataforma de petróleo, né, galera? Ó. Aí, ó. Tá? Pra lá também não tem mais nada, não, ó. Pera, deixa eu... Quero matar o cara agora, não, ó. Olha aí, é só aqui mesmo, aqui as barracas são normais, ó. Vou sair aqui de novo.
Beleza, pode ser que através daqui a gente consiga ter, né? Mas aqui parece um helicóptero. O helicóptero vai pousar ali naquele barco? Pode ser, né, galera? O que vocês acham? Pode ser onde o helicóptero fica. Hein? Não, então tamo junto. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha curtido. Assim que outros tiveram novas novidades aqui. Que aqui tá aparecendo aqui, mas numa outra, ó. Na bancada de eletrônica, né? No transporte. A central também vai ter. É, qualquer dúvida que você tiver, é só vir aqui, ó. Aqui, galera. Provavelmente ele já era o evento da extração, então. Porque tá usando essas peças aqui. Ou pode ser que ele estraga o evento da extração e mude, né? Vamos ver, né, galera? Tamo junto, deixa o likezão, um grande abraço e fui! We'll be right back.